Que chique, hein? Aí, que bacana. Muito bonito, gente. Monteiro Lobato. Saci. Monteiro Lobato. Olha ele de novo. Esse é um óleo. Aê! Casa da Cultura. Tinha a praça, né? É, ó. Ali, Casa da Cultura. Como é lindo esse lugar. Escadas tudo antigas. Princesa aí, ó. Sentadinha na praça, tirando uma onda. Lindo, né? Que coisa boa esse lugar. Areias, São Paulo. Que árvore, cara. Esse lugar é bonito demais. Que isso, cara. Tudo como antigamente. As casas. Quem vier aqui não vai perder, não. Que é muito bonito. O coreto. Tem o mapa do município, ó. Mapa turístico. 360. A igreja lá embaixo. A prefeitura. Vou dar uma pausa aqui. Olha que árvore bonita. Vamos lá no coreto agora. Olha o sino batendo.
Que delícia, né? Maneiro, né? Coloridinha. Coisa de criança. É, coisa pra criancinha. Pracinha de areia, tá? Olha cada lugar bonito, tá? Filmando a casa dos outros, ai meu Deus. Ai gente, mas tá bonito. Teve algum evento aí, né? Que praça bonita, cara. Acho que eu acho que bonito pra caramba. Hoje tem evento aqui em Areias, hein? Ó. Banda de rodeio. Vamos ver o que vai ter. Ou já teve, né? Ih, eu acho que já teve. 19? Olha aí, teve show aí, ó. Banda de rodeio, banda Opus Abatea. Não conheço não, sinceramente. Carolina Soares. Deve ter ficado bom, hein? Agora a gente tá na parte de trás ali da... onde Monteiro Lobato ficava, né? Uma pracinha. É uma outra praça aqui atrás. Olha quem tá aqui. Da época de infância aí, ó. Boneca de pano. Ih, o Visconde aqui. Vou agora. Vai lá. Ele vai lá no Visconde agora. Ó. É madeira. Vai lá. Aí. Amigo de infância, esconde sabugosa. Bom dia. O quê? Não, amor. Isso é os fundos. Tá bom? Pausa. Monteiro Lobato, promotor público de Areias. Olha aí. As panelas antigas, ó. Tchau, Nil. Obrigado. Obrigado. Olha aí. Mesmo. A maquininha aí de fazer as roupas. Singer? É sim, Singer. Essa cadeira aqui eu lembro um pouquinho. É barbeiro. Barbeiro. Olha o fogãozinho a lenha. Foi maneiro demais, gente. Aí, ó. Legal, né? Não sei se a imagem vai ficar tão boa. Chaleira. Ferro de passar. Máquina de moer café. De moer café, ó. Aquela máquina ali já não é tão antiga, né? Moer carne, né? É. Carne, café. José Joaquim. Pessoal da antiga. Tem uma banda ali, banda Maestro. Ó, antigamente na praça. Um
muita coisa boa. Casa da Cultura. Olha o tamanho da serra. Olha a serra. Só coisa antiga. Nem imagino que seja. Telefone. Telefone. Acho que Dom Pedro falou nesse telefone aí. Ligou pra alguém. Reloginho antigo. Será? Caraca. Rádio velhinho. Bem, que bacana, gente. E aqui é onde tocava o disco. É. Antigamente. Rádio Vitrola. Rádio Vitrola bem antigo. Esse trailer do Visconde. Dona Benta. Tia Anastácia tá aí, ó. Cada trailer tem um nome. Chegamos no Mirante do Cristo. Aqui em Areias. Olha. É até bom o tempo tá assim. Né? Não, é. Até o cavalinho pra catar. Ele tá dormindo em pé. É. Relaxei. Oh, Jesus. Olha essa paisagem. Serra da Bocaina. Bonito, né? Mirante da Revolução Constitucionalista. Portal da Bocaina. Cachoeira nascente do Rio Paraíba do Sul, ó, Serra da Bocaina, Parque Nacional da Bocaina, pra lá. São José do Barreira, pra lá. Thank you.